Olá pessoal, tudo bem? Rodrigo começando aqui falando sobre o concurso da Prefeitura Municipal de Sapezal, Mato Grosso, edital 2023, publicado, beleza? Então vamos fazer um bate-papo aqui rápido sobre o concurso. Os ganhos aí de mais de 28 mil, né? Pagando aí até 28 mil, 228,36 centavos. São aí 71 vagas. Vale a pena participar. A banca Selecom está de frente. Então quais são os cargos? Bom pessoal, temos aí os cargos de nível superior: analista de procedimentos licitatórios, assistente social, farmacêutico bioquímico, médico radiologista, tirando aí 28.222,36 centavos, motorista de transporte escolar. Então você tem que ter aqui a CNHD ou superior e curso de transporte escolar, ouvidor, tem que ter aqui no nível superior. O motorista é alfabetizado, tá, pessoal? Pregoeiro, ensino superior completo e curso de pregoeiro, tirando aí um pouco mais de 8 mil. Professor graduado, superior em pedagogia, tirando aí 4.517,86 centavos. Lembrando aqui que você vai trabalhar 30 horas. Quantidade de vagas interessante, 55 vagas. Psicólogo, técnico em radiologia. Técnico em radiologia, você vai trabalhar 24 horas semanais, tá bom, pessoal? 24 horas semanais. Atenção aí. É interessante, pessoal. Interessante, né? Técnico em desenvolvimento infantil. Técnico de desenvolvimento infantil. Quantidade aqui. Quantidade não, é um CR, né? E a banca Selecom está de frente, beleza? Se você quiser material de estudos para esse concurso, temos aqui questões de língua portuguesa da banca Selecom. Muito bom, por sinal, esse material, uma apostila completa, liberado aí para download. Acesse o site para maiores informações. Tá bom, pessoal? E passando aqui para avisar que vale a pena você fazer esse concurso. Certo? Atenção que vai ter uma prova prática aqui para o cargo de motorista escolar. Então, vai ter a prova de prova prática. Então, atenção. E também atenção quanto ao período de inscrições, data de prova desse concurso, tá, gente? E eu fico por aqui. Até o próximo vídeo. Espero ter te ajudado. Eu fui.